Aí, pra quem não acredita, ó. Aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí. Meu Deus. Aí, ó. Tá escutando aí, ó. Aí. Olha o pasto, tá até branco, hein? Agora na piscina ali. Ali a imagem. Piscina. O branco lá em cima do bezerro, hein? Ladares, hein? Você vai matar até os passarinhos. Vai matar os passarinhos tudo. Não, não. Não pode ir, ó. Aí, ó. O pasto branco lá é gelo, tá? Não é água não, é gelo, hein? Nós vamos para 2 minutos de gelo. A beira da piscina ali, ó, tudo gelo. Mais um ano queimando. Mais um ano queimando. Olha o pasto lá em cima, tudo branco de gelo. Mais um ano queimando. Ó, tudo gelo. Ó. Vai negado agora. A beira da piscina. A tela tá até afundando, hein? De tanto gelo nela, hein? Afundou a tela. A tela da piscina afundou de tanto gelo lá. Não suportou o gelo não. Tá. Afundou a tela da piscina. Não suportou a quantidade de gelo. Agora deu, vou filmar mais não, que tá relampeando muito. Aí. Só Deus.